Oi, gente. Saiu o nono levantamento da safra 2021-2022, feito pela Conab, que é um levantamento incrível, sério e importante. E mostra que a safra desse ano será de 271,3 milhões de toneladas, um crescimento de 6,2% em relação ao ano passado. Com a seguinte característica: a área cresceu só 5,7%. De novo, portanto, a produtividade cresceu mais do que a área. Mesmo um desastre do clima, especialmente esse ano, com seca muito grande no Rio Grande do Sul, Paraná, parte do Mato Grosso do Sul e também Santa Catarina. Essa seca foi responsável por uma redução da safra de soja. A soja vai ter uma safra de 124 milhões de toneladas, que é um pouco menor que do ano passado, praticamente 10% menor que do ano passado, por causa da perda que nós tivemos no primeiro semestre lá no sul do país. Já milho, a safra do ano passado foi um desastre, se lembra, né? Geada e seca da safrinha, arrebentou a safrinha duramente. Por esse ano, o milho vai ter uma produção de 115 milhões de toneladas, ênfase para a safrinha, que é a safra de inverno, que é 3 quartos da nossa produção, mas que é um crescimento de 32% sobre o ano passado. Crescimento que não é tão relevante, porque, obviamente, o ano passado foi um desastre, falando de geada e da seca. Então, esses dois produtos, soja e milho, cuja área plantada dos dois cresceu somados 3 milhões e meio de hectares, deram uma safra interessantíssima, com grandes volumes para exportações, garantindo tranquilamente o abastecimento interno. Os dois produtos, duas gramíneas, arroz e trigo. Arroz também tivemos um crescimento interessante, vamos colher 10,6 milhões de toneladas, crescimento pequeno em relação ao ano passado, mas muito importante, porque é um produto fundamental na alimentação brasileira. Já o trigo, que é uma cultura de inverno, nós vamos ter um crescimento de 8,8%, colhendo 8,3 milhões de toneladas de trigo esse ano. Ou seja, mais uma vez fica provado que o Brasil é um país que é capaz de aumentar a produção de um ano para o outro, mesmo com seca, mesmo com geada, mesmo com o problema que nós temos, aumentar uma safra de grãos de um ano para o outro em 6,2%. Fantástico! É isso que dá o entusiasmo de apostar numa safra de 300 milhões de grãos em 2023. Quero pagar para ver. Vamos nessa, gente. Um abraço, até a próxima, se Deus quiser.